Última! Última!
Agora que eu descobri que tem som. Agora foi descoberto o som. Esse mesmo é o do cabelinho, o número de gente que tá aí, então. Nem o som do cabelinho. Alexandre, vai furar não, hein, cara? Vou te chamar, amigo. Não, não quer ir, não? Não, porque eu vou entrar lá pra você. Não, tá bom.